segundo disco autoral da carreira de Leandro Moraes. É ele quem dá voz às 9 canções, acompanhado por um time de peso, com destaque para Cesário Leone, Calazans Cominato e a cantora Ana Rosa, que dá um toque feminino todo especial ao álbum. Salvador Brasília é um trabalho independente, feito de maneira completamente afetiva e dedicada. É no Estúdio A desta sexta, às 9h05 da noite, no canal 180 da BrisaNet. Esta é uma parceria com a TV Senado.